Essa é uma pesquisa que a gente está fazendo em Aparecida para identificar como é que está o comportamento do vírus. Como é que vai estar tá sendo feito? Nós vamos ter um sorteio aleatório de casas, uma equipe de pesquisadores, um técnico de enfermagem, né, e um pesquisador para preencher o questionário vai visitar esse domicílio. A pessoa autorizando, ela vai fazer o teste rápido dessa pessoa para que a gente identifique se ela já teve contato com o vírus. O que é importante nessa pesquisa? Ela vai identificar como é que está o contato da nossa população com o vírus. Como a gente não tem exames ainda para todo mundo, essa é uma metodologia até apoiada, a gente está trabalhando com a Universidade Federal de Goiás, para que a gente consiga identificar como é que está a contaminação da nossa população. A nossa curva, ela é uma das menores do estado. Olhando o coeficiente, que é o número de casos pela população, Aparecida está em 24º, perdendo para cidades pequenas, para Goiânia, para Goianésia, né? Então, assim, a nossa curva continua sendo bem monitorada e a gente pode falar que ela está achatada. Então, o comércio em si, o que que está acontecendo? A gente abriu, mas com orientações sanitárias para que essa população que vá trabalhar e que vá para retomar sua atividade tenha segurança para o retorno. Um dos pontos importantes na abertura é que a gente determinou que todas as empresas que tenham mais de 15 funcionários eram responsáveis pelo seu transporte, porque o transporte coletivo é um dos locais principais de contaminação. Então, a gente teve essa preocupação, né? E hoje, Aparecida tem 79 casos. Desses 79 casos, 42 são profissionais de saúde. Então, se você tirar os 42, que é um público específico, nós ficamos com 37 casos, ou seja, um número muito pequeno para uma população de quase 600 mil habitantes.